Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 8 de julho de 2013, segunda-feira. Nosso verbete de hoje é de número 2712. Ele contém 5 páginas, 41 logias e 15 máximos. O tema é efeito do verbetorado, a especialidade verbetologia. Quem redigiu esse verbete é a veteraníssima Adriana Lopes. Esse é o verbete de número 51. Né? Se o professor Paulo estivesse aqui, ele diria, vocês não estão morrendo de inveja? Né? Então, a professora Adriana Lopes é professora graduada em Engenharia e Psicologia, pós-graduada em Análise de Sistemas, especialista em Psicologia Clínico-Institucional, brasileira, natural do Rio de Janeiro, voluntária da Conscienciologia desde 1995, docente em Conscienciologia desde 1999, Conscienciologia desde 2000, de 2000 a 2007, tenepsista desde julho de 2002, EPICOM desde julho de 2010. A definologia, o efeito do verbetorado é a consequência existencial para com sim, verbetógrafo ou verbetógrafa, da elaboração, publicação e defesa de verbetes técnicos sobre temáticas evolutivas, incluídos na Enciclopédia da Conscienciologia. Alguns destaques aí da pensenologia. O holopensene pessoal da conscienciografia, o holopensene pessoal da reeducação consciencial, a autopensenidade focada no esclarecimento consciencial, a conexão explícita ao holopensene conscienciológico, a contribuição para o holopensene auto e hétero desassediador do tertuliário, o holopensene da Enciclopédia da Conscienciologia. Fatologia, as repercussões intra, inter e extraconscienciais da redação e defesa do verbete conscienciológicos, a demonstração do nível de utilização dos aportes verbetográficos, o proveito autoevolutivo da oportunidade enciclopédica, a autoinclusão na cápsula do tempo cinemascópica, o preparo do autorrevezamento multiexistencial, a contribuição com a autobagagem evolutiva singular para o corpus teático da conscienciologia. Na parafatologia, nós destacamos aí o investimento do auto parapsiquismo para o aproveitamento do amparo extrafísico funcional, as influências energéticas das evocações ao verbetógrafo derivadas dos conteúdos apresentados, os resultados efetivos do verbetorado vislumbrados na avaliação pós-dessomática. Na argumentologia, a autora apresenta uma enumeração cujo subtítulo é Ganhos, no qual ela apresenta 20 ganhos autoevolutivos passíveis de serem conquistados e ou consolidados mediante a acumulação de autoexperiências provenientes da dedicação constante e qualificada ao verbetorado. Então, essa enumeração aqui é bem importante, né, da gente analisar. A impressão que dá é que quem não fez verbete vai fazer e quem fez vai fazer mais ainda, porque a enumeração está bem importante, bem elucidativa da importância do verbetorado. Na remissologia, a gente destaca autoconsciencioterapia verbetográfica, autoinclusão verbetográfica, continuísmo verbetográfico, cultura tertuliana e verbetógrafo conscienciológico. A frase enfática, os efeitos do verbetorado são vivenciados pelo autor dedicado à autoqualificação no confort enciclopédico e no debate tarístico, sendo valoroso tema de pesquisa autoevolutiva. Questionologia.
Você admite os benefícios do verbetorado conscienciológico? Há motivação para tal empreitada intelectual? Agora vamos passar a leitura da mega-análise elaborada pelo João Paulo. Ganho, ideário, neo-ideia, conquista, erudição. Resultado, repercussão, consequência, enciclopedismo, autoqualificação. Conscienciografia, verbetografia, verbetologia, tertuliologia, taristicologia. Comunicologia, heuristicologia, grafopensenologia, mental-somatologia e auto-revezamentologia. Bom, aqui nós vamos agora fazer um comercial aqui de um curso extremamente importante, que é o 19º Heterocrítica de Obra Útil. Ele vai ocorrer nos dias 3 e 4 de agosto agora, mês que vem. Ele é especial, primeiro porque o heterocrítica é bem importante para a nossa formação conscienciológica, né? E segundo, porque é o primeiro heterocrítica, é uma experiência que vai ser feita cujo livro selecionado é um dicionário. E o dicionário é o dicionário de sentenças latinas e gregas do autor Renzo Tosi. Esse autor, Renzo Tosi, na verdade, ele é um erudito, ele é um italiano, ele é professor de história da língua grega na Universidade de Parma, Itália, e ele publicou vários estudos, né, com relação ao tema. O heterocrítico, de um modo geral, ele objetiva estimular a retilinearidade do pensamento, a criação intelectual, a produção de neoideias, a heterocrítica cosmoética e o estudo conscienciométrico do próprio autor, né? No caso, o do Renzo Tosi, nessa obra específica, que é o Dicionário de Sentenças Latinas e Gregas. Tá certo? Então, só para reforçar aí, esse curso vai ser realizado nos dias 3 e 4 de agosto, do próximo mês. É importante, então, que quem estiver interessado em fazer esse curso, que entre em contato com a recepção do CAEC pelo telefone código de área 45 e o telefone 3525-2652 ou pelo e-mail caec@caec.org. Tá certo? Bom, agora a gente passa aí as perguntas. Ah, tem uma pergunta aqui do Tele Tertuliano. A verbetógrafa, professora Adriana, na Fatologia, página 37, primeira linha, ele diz assim: sendo verbetógrafa veterana, com ampla experiência teática, quais algumas das repercussões intra, inter e extraconscienciais da redação e defesa dos verbetes conscienciológicos que já vivenciou? É o que está colocado aqui lá na argumentologia, né? O que a gente vê, por exemplo, na repercussão intraconsciencial, a gente chegou a colocar alguns itens lá, questão, a gente tem a oportunidade de criar um hábito de escrever cada vez mais. E o que eu acho que é interessante no verbete, é porque, óbvio, fazer livro é muito importante, mas o verbete você tem a ideia, você consegue refletir e você consegue publicar aquela sua parcela daquela sua ideia. E você vai recebendo heterocrítica desde o início, né? Você vai e manda um verbete, aí vai ter os revisores. Então, isso vai, essa interlocução da gente até chegar aqui, sentar e apresentar o verbete, vai aumentando a nossa confiança nas nossas ideias. E a gente vai tendo feedback, a gente também vai ajeitando, vai acertando a nossa maneira de escrever. Então, isso eu acho uma coisa importante. Ah, sem contar, que eu acho que tem que falar, é a questão da própria conformática enciclopédica, né? Então, no momento que a gente começa a se dedicar ao conforto da enciclopédia, a partir da forma, o pontinho, o negrito, e esses detalhes todos, são grandes as repercussões intraconscienciais em termos de detalhismo. Então, eu vejo que é muito difícil a gente pensar, na minha opinião, hoje, na minha experiência hoje, a gente conseguir ser detalhista no conteúdo,
se a gente não for detalhista na forma. Então, eu vejo que a forma, na hora que a gente começa a ficar atento, muito atento a todos aqueles detalhes formais, isso, para mim, eu vejo que na hora que eu vou escrever, eu estou também muito mais detalhista. Não, mas isso aqui que eu estou falando, tem aquela nuance, o lado aqui, e tem esse outro lado. Então, também dá um efeito. Então, eu acho que isso é um grande efeito para dar um exemplo da repercussão. Interconsciencial, eu tenho um exemplo dentro da minha casa, por exemplo, não na minha casa, na família, de pessoas que começaram a assistir tertúlia, pessoas que não queriam saber nada de Conscienciologia, aí começaram a assistir porque sou eu, né, aquela coisa assim, e aí começa, daqui a pouco já começa a assistir outra, tem um tema interessante, e começa a se familiarizar, pessoas que não tinham, não iam ler livros da Conscienciologia, porque diziam, não, ali é muito, não entendo nada, esses termos todos. E, de repente, ouvindo, começa a entender neologismo. Então, isso eu acho que é um grande ganho interconsciencial também de assistência. Né? Se encontrar outros que a gente pode falar ainda ao longo da tertúlia. E extraconscienciais são fora de mim. Né? Então, fora de mim, a gente vê, às vezes, uma ideia nossa que foi lançada e que ela deu ressonância em alguém, assim, a gente tem um feedback. Poxa vida, olha só, aquela sua ideia me ajudou muito, aquele seu verbete. Então, isso tudo são repercussões muito grandes que a gente tem. E lembrar que a gente está falando aqui para o mundo, né? Para o cosmos. E fica lá, né? Fica gravado. E não vai apagar, eu acho que não vai se apagar. Dizem que a internet não apaga, né? Tão cedo. Então, vai ficar aí para a posteridade, para outras vidas, a questão lá das nossos posicionamentos. Agora, dentro de toda essa explicação que você deu, que eu acho que é perfeitíssima, uma coisa que, para quem nunca escreveu, é importante, é o primeiro item que você destacou, que fazer verbete, ele é mais, assim, entre aspas, rápido. Para uma pessoa que nunca escreveu, ele tem logo, de imediato, a resposta daquilo que ele está escrevendo. Ele tem logo uma possibilidade de publicar, ele tem logo uma possibilidade de ver o retorno, né, o feedback daquilo que ele escreveu, e aquilo pode incentivar, né, ele. Porque para uma pessoa que nunca escreveu, de repente, escrever um livro, alguma coisa assim, é mais demorado. Né? E além de todos esses itens que se levantou, obviamente, são importantíssimos. Né? A fórmula formal, que dá toda uma... Né? Mas... Eu ia concordar com você, porque o que acontece? Foi como eu falei, na hora que você pega, você tem uma inspiração de uma ideia, e essa pessoa fica lá, pessoas têm várias ideias na cabeça e não dá andamento para isso. Na hora que ela vai pegar essa ideia, ela vai aprofundar essa ideia e transformá-la em um verbete, e ainda vai ter o feedback, leis alunos revisores, não, isso aqui não tem lógica, isso aqui tem lógica, isso aqui... Começa a fazer os seus diagnósticos, a gente chega a falar lá atrás, né? Facilita o diagnóstico também, até do trafalho intelectual, o que é que te falta? Então, me falta o quê? Então, isso eu acho que é um grande aporte evolutivo hoje, a questão da verbetografia, assim que eu penso. Isso. A segunda pergunta, ganhos... É a página 39, item 3, autoexpressão depurada. Costuma assistir às tertúlias dos seus verbetes pessoais apresentados logo em seguida, assim que estão disponíveis ao público, ou algum tempo depois? Tem alguma técnica pessoal para isso? Horário específico na sua agenda pessoal, disciplina, rotina? Não, olha, isso aí é bem... não tenho nenhuma rotina, não. Eu sempre procuro escutar minhas tertúlias. Nas primeiras eu fazia isso até mais, eu fazia quase que imediato e já fazia hoje, até porque essa semana acabei fazendo quase um intensivão, né? Acabei fazendo 3 verbetes em praticamente 7 dias, né? Então eu ainda não vi esses que passaram. Mas então eu não tenho. O que eu vejo que é importante, às vezes, até por exemplo, eu estou estudando algum tema. E aí na minha tertúlia tem, porque quando a gente fala, a gente acaba tendo inspirações, até falando mais coisas. Então, é bom a gente rever isso e dar uma olhada. Então, eu, praticamente todas as minhas tertúlias eu já assisti, e eu acho importante assistir. Não é assim, um ritual, vamos ver. Não, ouvir, ver como é que foi, e a gente vai melhorando. Olha, aqui eu tenho a tendência a falar rápido demais. Então, a gente vai tentando ver, olha, vamos aqui tentar diminuir, como é que a gente pode fazer para melhorar a questão. Então, eu vejo também, esse feedback é muito importante para quem faz o verbete, porque somos professores, né? E a gente dá muita aula, mas a aula, geralmente, tirando se fosse um laboratório que tinha muito tempo lá no IPC, não sei se ainda tem, aquele laboratório de docência que filmava a gente falando,
ficou, né? Se perdeu. E com essa gravação, a gente se permite ver os nossos trejeitos, se a gente tem algum vício de linguagem, se tem algum vício postural. E isso ajuda também a gente depurando essa nossa manifestação. Sem estresse, não é uma coisa para ficar neurótico com isso, mas ajuda muito a gente ver como que a gente se porta nas câmeras, né? E você acha que esse tipo de depuração ajuda também na escrita do verbete? Eu acho que também. Eu acho que também pode ajudar no sentido de... Vamos supor, você... uma coisa assim que eu vejo também. Às vezes, se eu não expliquei bem. Então, às vezes, poxa, aquele assunto eu poderia ter explicado, mas eu, geralmente eu saio daqui sempre e minha cabeça fica assim, acho que faz parte, né? Ali, aquela pergunta, poderia ter falado de outra forma, acho que isso faz parte do trabalho. Mas gravando também a gente vê. E eu acho que isso é importante. É uma autocrítica que a gente, na próxima vez eu vou procurar ser mais claro nesse sentido. Então, isso ajuda também na hora de escrever. Eu estava falando com a Pilar. Eu faço muito esforço para escrever cada vez mais claro. Então, não é uma coisa que saia natural. A minha esperança é que, naturalmente, cada vez mais eu faça isso mais rápido, já saia mais claro rapidamente. Mas ainda é muito esforço. Então, faz, refaz, refaz a frase, muda para cá, muda para lá. E eu vejo que é a mesma coisa na fala, né? Então, a gente fala, explica, mas a gente olhando, olha, aqui eu podia ter feito mais claro, poderia ter puxado um gancho didático aqui ou não, olha, aqui de repente... Então, isso vai ajudando também a gente se melhorar na nossa expressão, que é na nossa tarefa, seja grafada ou oral. Eu acho que é o nosso objetivo. Se estamos aqui para fazer tares, a gente quer esclarecer, a gente tem que ser claro. Então, eu vejo que é um esforço, e a verbetografia ajuda nesse esforço, da gente melhorar a nossa comunicação. Esse seu depoimento é muito bom, de novo, para incentivar as pessoas que não fizeram verbete ainda, que por algum motivo tem algum receio de estar aí defendendo o seu verbete, que o processo é esse mesmo, né? E é o objetivo desse tema, né? Eu falei, vou fazer um 51... Então, eu acho que já dá para fazer um balanço de 50 para poder dar uma olhada o que eu aproveitei com isso. Não só eu, isso aqui também na observação de outras pessoas, de outros verbetógrafos, que eu vejo também que estão tendo muitos ganhos com isso. Então, eu achei que era importante ressaltar isso para estimular as pessoas a aproveitar essa oportunidade enciclopédica. Então, outra pergunta de Tele Tertuliano. A verbetógrafa. Fatologia, página 39, sexta linha. Poderia explicar a autoinclusão na cápsula do tempo cinemascópica? Sim. Isso é um verbete da enciclopédia do professor Valdo. Que é a cápsula do tempo cinemascópica? É isso que a gente está fazendo aqui. Tudo está filmado, está gravado, está na internet. E até já se fala que as coisas que estão na internet, elas não vão se perder. Então, tem até uns futuristas falando que no futuro vai ter pessoas que vão ser pagas para tentar apagar o histórico de alguém. Por exemplo, vai estar tudo que você fez na adolescência, vai estar lá no Facebook, que o pessoal põe tudo na internet. Isso aí pode depor contra você daqui a 30, 40 anos. Então esses futuristas... Recentemente eu li uma reportagem sobre isso. Então, por que eu estou falando isso? Então, isso que a gente está fazendo não vai ficar gravado. Vai ficar. Então, em outras vidas, a chance da gente ter ainda processos, procedimentos até mais rápidos e mais modernos, nós encontrarmos na enciclopédia. Então, nós vamos estar procurando, né? Vamos nascer lá, adolescentes, vamos começar a fazer pesquisas na internet, ou outro nome que tenha, mas alguma rede de informação, e a chance da gente encontrar a enciclopédia vai ser muito grande. Vai querer saber de evolução. E encontrando a enciclopédia, nós vamos estar lá filmados. Então, é uma cápsula do tempo. Então, a gente vai abrir essa cápsula, a gente vai se ver. E aí vem a questão maior, que é uma preocupação que eu tenho há algum tempo. Como eu vou saber que eu sou eu? Parece que é simples, mas se fosse simples, a gente já tinha achado no passado. Certo? Já tinha descoberto. Se fosse simples, a gente então não é tão simples. A gente pode mudar de gênero. Eu posso nascer como homem numa próxima vida. Ou posso, não sei. Né? Posso nascer em outra etnia. Como é que vai ter tanta certeza que eu sou eu? Então, eu vejo que quanto mais verbetes, e quanto mais esses verbetes retratarem a nossa forma de pensar, o nosso jeito de ser, aumenta as chances da gente chegar lá e tentar e nos descobrir de alguma forma.
Passando aí para a pergunta. Sim, eu fiquei pensando sobre... Você trouxe vários aspectos, Adriana, e um deles que me chamou a atenção aconteceu ontem à tarde. Eu estava escrevendo um artigo para apresentar lá no simpósio, para enviar no simpósio do Greenvex em Curitiba, dia 7 e 8 de setembro. E durante a escrita, durante a redação, começou a vir naturalmente binômios, trinômios, antagonismo. Eu achei muito interessante, fazendo um link com isso que você trouxe. Bem bacana esse ponto. E veio com muita tranquilidade, como se já fizesse parte mesmo da, do estilo de pensar. É, né? O que você está falando, lembra a questão como que a conformática do verbete ele ajuda na cosmovisão. Né? Então, na hora que você vai pegar um tema, escolhe um tema, no caso aqui, efeito do verbete orado, eu vou pensar, qual eu pensei em relação a isso? Qual o fato? Qual o parafato? Tem binômio relacionado a isso? Como você está fazendo? Antônimos? Então, isso já gera uma, naturalmente uma boca torta positiva de buscar a cosmovisão. Então, acho que é mais ou menos o que você está falando. Você estava escrevendo um artigo e aí, naturalmente, você começa a fazer questionamentos. Espera aí, isso aqui tem um binômio? Isso aqui tem um efeito? Então, é isso aí. Então, é prova de que funciona a estilística enciclopédica ou da verbetográfica. E aí, dentro disso, eu queria que na página 40 você falasse um pouco mais sobre o item 18, 19 e o 20. A rotina, a tares e o vinho. Eu estou com a página errada aí. Qual que você está falando? Ah, é 41, item, né? 18, é... 41, repete, tá, né? Por favor, Fabiana. Não, no meu aqui é página 40. É o item 18 da tua listagem, o item 19 e o item 20. É 42. É 42, é que está, então está certo. Ah, então aqui no... É porque tem outra pessoa que falou também, apareceu em outro lugar. Eu acho que tem... Online. É online, deve estar com outro número, não tem problema. Então, ó, 18, 19, os últimos, né? Uh-huh. Então, tal. Tá, rotina grafotécnica, é isso, a implantação da predileção por pesquisar, ponderar, redigir e publicar, mediante a consecução regular dos verbetes. Essa é a minha esperança, né? Que com esse hábito de ficar escrevendo verbetes, quem sabe eu vou ter o hábito de começar a escrever livros. Então, a gente vai criando esse hábito, de, vai desinibindo esse processo de escrever, de pôr para fora, de não ficar engavetando ideias. A gente vai começar a colocar mais isso publicado. Então, eu vejo que esse é um grande ganho, essa rotina. Você começa a ter uma rotina, tá? Não é, você não precisa, de repente, ficar todo dia escrevendo, seria o ideal, mas não necessariamente. Mas você já tem aquela rotina que você sabe que, periodicamente, você vai escrever um verbete e vai mandar. A mesma coisa, vamos pensar depois de um livro, né? Vamos pensar grande, né? Então, você já sabe que há tantos, mais ou menos, X anos, você vai, por exemplo, escrever um livro. Uhum. Então, essa rotina, eu vejo que ela vai aumentando, vai mostrando, vai criando um hábito, criando uma forma da gente estar sempre escrevendo. Em relação à tares otimizada, a construção de rapport assistencial com públicos diferenciados, mediante a disponibilização ilimitada e gratuita de aulas tertuliárias na internet. Então, a gente vê que, por exemplo, na hora que a gente faz um verbete aqui, dependendo do tema ou dos temas, né, muitas pessoas estão assistindo em vários locais do Brasil e até outros países. Isso cria um rapport. Então, as pessoas elas chegam, têm até uma facilidade. Às vezes eu viajo, faço itinerância. Ah, eu vi aquele seu verbete, tiro alguma dúvida. Então, já quebra um gelo natural entre as pessoas, cria um rapport de assistência. Então, o próprio tema, às vezes de um tema de verbete, alguma ideia que você colocou, já abre um diálogo. Ou não, eu não concordei com aquilo, ou não entendi direito, ou concordei. Então, isso já gera uma comunicação e cria um rapport de assistência muito grande com um número assim, diversificado, às vezes com pessoas que estão lá. Já teve gente de Portugal que chegou aqui e falou, ah, eu gosto muito, gostei muito daquele verbete tal. Então, está lá do outro lado do mundo e, tão tonto assim, né? Não é tão longe, não é o Japão, né? Mas lá, além Maro, né? E, então, esse tipo de situação também eu acho que é muito rico e a questão de ser um online facilita muito. Tá? Adri, tem uma outra questão ainda nesse item que chama a atenção, que é a forma da empatia. Né? Cria então, uma empatia pela ideia, pela sua experiência. Exato. Isso estou falando de mim, mas tem outros casos que eu vejo aqui, de jovens, às vezes, que falaram algum assunto. Eu gostei muito daquela vez, daquele verbete daquela pessoa. Então, isso estou falando do meu caso, mas eu vejo acontecer muito com diversificadas pessoas essa situação. Tá? Então, dependendo do tema, ele chama muita atenção.
E o vínculo máximo-praxeológico, que é o que está acontecendo, né? Uma vinculação concreta. Nós estamos aí numa interprisão, não seria se o nome seria esse, positiva, né? Então, os nomes de todo mundo aí, estamos no mesmo projeto, no mesmo livro, que já são hoje, até eu peguei atualizado, defendidos são 278 verbetógrafos. Agora que já estão assim na bica, que estão ainda já para serem agendados, já são 284. Muito bom. Então, olha só, 500 vai chegar, mas eu nunca tive dúvida, né? Então, o que a gente está dizendo? Então, é uma vinculação, essas pessoas estão vinculadas entre si. Eu discuto um pouco isso junto com a professora Cristiane Ferraro. Nós apresentamos um artigo que foi Enciclopedismo Conscienciológico. Ele vai ser publicado só agora, foi há 2 anos atrás, mas acabou que não saiu a revista, e vai sair agora, nesse congresso do Intermissivista, vai sair retroativo o nosso artigo. E lá a gente faz uma série de inferências do que seria esse grupo revezamento, o que poderia acontecer, a gente vai se procurar numa próxima vida, como é que vai ser isso? Então, a gente faz algumas inferências. Então, eu convido todos a lerem esse artigo, meu e da professora Cristiane Ferraro, que deve estar aí, está no prelo já, essa revista. Outro ponto, Adri, sobre o item 18, você iniciou aqui a explicação da rotina, eu acho que o que ajuda, o que eu tenho percebido, é o desenvolvimento do foco. A gente vai ficando mais ajustada, perde menos tempo, né? Começa a perder menos tempo, porque aí você vai lembrando do verbete que você está escrevendo, constantemente vai ajustando o foco, então vai ficando mais retilíneo. Isso também é um outro ganho. Eu procuro sempre ter um verbete na cabeça. Às vezes que eu não tive, eu vejo que o gap fica maior. Então, às vezes, se eu mando um verbete e não inicio meio, quase que imediatamente, faço uma força a um outro, isso parece que dá um gap maior. E quando eu consigo, eu envio o verbete, eu já começo, nem que eu comece a fazer, a definição já está feita, mas já começo a organizar, já fica aquele meio na cabeça, fica em elaboração. Mesmo que demore o tempo que for, eu não me ponho pressa de tempo, isso eu não faço. Tipo assim, tem que fazer um por semana, não faço. O verbete pode sair nas mais variados tempos. Aí uma opção minha, eu acho que tem que sair na hora que eu achar, não, está pronto. Que pode ser menos de uma semana ou mais, não importa, ou um mês e meio, 2 meses, não importa. Mas eu vejo que o importante, quando eu consigo fazer isso, a produção aumenta, é manter ele na cabeça. Então, ele está sempre mais ou menos aqui em elaboração. E tem temas que eles naturalmente demoram mais mesmo. Porque tem um tema, às vezes você vai colocar, que é uma coisa, uma argumentação, uma coisa que você já tem experiência, ele vai sair mais rápido. Outra é uma coisa que você observou. Eu observei isso. Isso aqui é um verbete ou não é um verbete? Então, você começa a pensar. Não é. Aí, depois, você começa a elaborar, pegar livros, se tem algum livro que vai falar alguma coisa parecida. Então, ele já leva um tempo maior. Então, em função da temática... Mas o que é importante que eu vejo não é nem ter tantos verbetes em tanto tempo. Eu acho importante é você conseguir manter... algum verbete em elaboração, que seja verbete, seja livro, seja capítulo de livro, não importa, artigo, alguma elaboração na cabeça. Tem o verbete na sua remissologia, que é o ciclo autoverbetográfico do Pedro Fernandes. Exatamente. E ele fala exatamente isso, acho que é interessante, né? Todos lerem aí. E eu vejo que quando perde, aí parece que dá um gap maior. E agora, quando consegue a coisa andar, vai melhor. Eu queria retornar um pouquinho àquele assunto que a Fabiana colocou no início, que ela agora já está escrevendo e já vem à cabeça binômio, trinômio, né? Eu acho muito interessante, mas é uma fórmula, da fórmula formal que o professor Valdo fez. Se você pegar o verbete do professor Valdo, sublinhamentos, ele tem uma enumeração que ele coloca instrumentos mentais somáticos. E ele explica que, por exemplo, binômio, trinômio, polinômio, são associações simples de ideias. Simples. Então, é uma operação mental simples. Se essa operação mental, se esse instrumento mental somático, ele se complexifica, aí vem a interação, o sinergismo, dependendo da complexidade do... princípios. Então, quando o professor Valdo, agora é uma dedução minha, quando ele fez aquele detalhismo, que colocou todos aqueles instrumentos mentais somáticos ali, foi exatamente para começar a mexer com a cabeça da gente. Tá certo? Então, isso que você está sentindo agora é o efeito exatamente da fórmula formal do verbete,
que, aliás, ele pensou, né, de toda a obra dele, porque ele já faz isso desde lá dos tratados dele, né? Principalmente o Homo Sapiens Pacíficos e o Reurbanizatus, ele sistematizou um pouco melhor essa questão. Você lembra, sim, né? Sim, eu lembro da época dos verbenas, lembro. Né, oficina de sublinhamentos. Uhum. Tinha lá 300 e tantos sublinhamentos, né, naquela tua listagem que o professor Valdo te passou. Só que ele pensou alguns que eu considero, eu também acho que são assim, pensados assim, primorosamente, né? E assim, esse efeito é um efeito esperado. Então, daqui para frente, à medida que você vai fazendo verbete, a gente vai lendo, não é só na hora que você está escrevendo. Eu, por exemplo, vou lendo um livro, eu já olho uma frase assim, ah, isso aqui é um binômio, isso aqui é um trinômio, isso aqui é uma interação, isso aqui é um paradoxo. E eu já vou colocando do lado. E o autor, às vezes, não se dá conta. Não, o autor nem sabe. E como é que organiza o pensamento? O autor não conseguiu organizar o pensamento daquela forma. Mas eu acho que isso é fruto de todo esse trabalho que o professor Valdo vem fazendo com a gente, de trabalhar as operações mentais da gente na escrita. Entendeu? Que é uma operação mental, na verdade, lógico, matemática, né? Mas ele vem trabalhando a gente, ele vem cultivando, né, a nossa, com muita paciência, ao longo de muito tempo. Beleza. Bom, aí eu vou fazer uma pergunta aqui de mais um tele-tertuliano. A verbetógrafa na parafatologia, final da quarta linha, de baixo para cima, poderia ampliar o conceito de humidratismo energético? Tá, o midridatismo energético é um termo que é colocado, tem até um verbete da professora Malo, que é um título parecido com esse, você está lembrado? Se você conseguir achar aqui. O que acontece? O midridatismo é aquela técnica que eles usavam de você ir tomando um pouquinho de veneno todo dia. Então, na verdade, você começa a ficar imune ao veneno. Então, quando os reis faziam isso, quando ele fosse tentar ser envenenado, ele não ia ser envenenado, porque ele já estava seguro. E o que a gente está falando com isso? É que a gente vai tendo processos energéticos tais que a gente vai ficando cada vez mais forte. Então, por quê? Como é que a gente vai chegar na desperticidade? A gente vai aumentando cada vez níveis de energia, a gente vai lá e se limpa. Então, a gente vai conseguindo se manter de tal forma com uma autodefesa maior. E isso tem relação ao que a gente falou antes, as influências energéticas das evocações do verbetógrafo derivadas dos conteúdos apresentados. Também isso é uma forma da gente treinar. Só sempre fala, quando a pessoa lança um livro, ela lançou o livro, ela vai ser muito evocada, né? Porque aquele livro, aquela obra, ela vai estar falando, é como se ela fosse estar falando em vários locais. Eu vejo que o verbete, ele pode ser tipo um ensaio para isso, em certo grau. Porque você está sendo colocando as suas ideias e essas ideias vão ser evocadas. Tem pessoas que vão concordar, tem pessoas que vão gostar, tem pessoas que vão usar essas suas ideias, vão ver as suas tertúlias várias vezes, como eu já vi vários falarem, eu já vi a tertúlia tal, não independente a minha, mas vi a tertúlia tal 5, 6 vezes, algum tema que a pessoa gostou e que está estudando. Então, isso são evocações do autor. O autor está sendo evocado. Então, não só ele está evocado na questão da ideia escrita, como também a própria apresentação dele, o que ele falou na hora, a maneira dele argumentar. Então, eu vejo que isso também vai aumentando a tara parapsíquica energética, porque a gente vai aguentando cada vez mais evocações positivas, algumas não tão positivas. Então, a gente vai também criando, melhorando o nosso fôlego energético. Bom, passo agora... É paradoxo autodefensivo da professora Malo, que ela cita isso, né? Eu acho que ela cita nisso, tá? Eu não pensava que estava no título, mas não. Não está no título. Não está no título. Adriana. Sim. No Principiologia, você poderia comentar o princípio de evitação do estupro evolutivo? Algum exemplo? Não, aqui, né? Quando a gente está apresentando, tanto na hora que a gente escrever, quanto que na hora da gente falar, a gente tem a dosagem do que a gente vai falar. Isso a gente dentro de uma sala de aula, e aqui é uma grande sala de aula, que meio diferenciada, porque é um debate, mas nós estamos expondo as nossas ideias. Então, a gente tem que saber o que falar, tem que saber, na hora de responder, ter esse cuidado para não fazer o estupro evolutivo. O que é o estupro evolutivo? A gente, às vezes, falar uma informação
ou com alguma pessoa que ela ainda não está em condições de ouvir aquela situação. Então, aquilo, em vez de fazer bem aquela informação, ela vai desestabilizá-la. Então, aqui, como a gente fala direto, fica, falei isso, a gente fala direto que as pessoas perguntam e a gente às vezes responde direto, no caso você perguntou, eu estou respondendo direto para você. E às vezes há casos da pessoa perguntar, ah, no meu caso, tem aqui de vez em quando acontece isso, tanto no tele tertuliano quanto aqui. Ah, no meu caso pessoal, então a gente também tem que saber o que vai falar. A gente tem como numa sala de aula, a gente tem que dar uma sopesada no que dá, do que pode ser falado. Então, isso era para a gente lembrar que tem a ver também, que é um treino, né? Na hora que a gente está defendendo a tertúlia aqui, a gente tem que treinar esse tipo de coisa também. Okay. Na tecnologia, então é bem... Não tem. Pode perguntar. É a técnica do sobrepairamento analítico, isso no desenvolvimento do verbete. É, isso dentro na escrita e também aqui, né? É tentar observar sobrepairando dentro do possível. Como que a gente vai fazer a pesquisa? A gente tem que tentar enxergar aquela situação que a gente está. A gente sabe que a gente sempre vai influir no experimento, se nossa energia está ali, mas buscar não se envolver emocionalmente com aquilo que a gente está escrevendo. Por exemplo, se a gente vai escrever sobre uma patologia, então a gente tem que saber olhar, a gente até pode ver esse traço em algumas pessoas, mas sobrepairar aquilo e tentar extrair dali algum tipo de informação que possa ser útil para as outras pessoas. Adriana, sim. Aqui na página 39, na parapatologia, na terceira linha, você coloca as influências energéticas das evocações do verbetógrafo derivadas dos conteúdos apresentados. Tenho a impressão que você estava falando alguma coisa disso, mas não sei se é bem isso que você estava comentando. Era isso aí. Se é evocação quando a pessoa está ouvindo a tertúlia, se está lendo o verbete da pessoa, ou se é quando a pessoa está escrevendo o tema. Não, isso aí é da gente mesmo. O verbetógrafo, ele está numa vitrine. Quando a gente senta aqui, a gente está numa vitrine. Então, a gente está colocando a nossa ideia, está colocando o nosso posicionamento. Uhum. E isso gera repercussões. E eu vejo muito positivo até. Eu acho que na maioria dos casos é positivo. As pessoas vão, elas vão ler aquele seu verbete, elas às vezes vão ler várias vezes, elas vão estudar, elas muitas vezes vão ver a tertúlia mais de uma vez, por exemplo, se é algum tema que ela está querendo estudar. Isso, como eu já ouvi vários relatos desse. Só que isso está evocando você. Mas tem aquele outro lado também, quando o verbetógrafo escreve, o tema também está evocando o tema, né? Sim, também. Mas o que eu estava querendo dizer aqui era da pessoa que está lendo que está te evocando, de certa forma. Sim. E isso tem um impacto na sua psicosfera. Também e tem... aí, o que acontece? Isso vai aumentando também a nossa força, porque o autor é isso, né? Quando, dependendo do livro que eu ouço, que eu leio, se é eu conheço o autor... É como é até um fenômeno interessante. Parece que eu estou ouvindo a pessoa falar no meu ouvido. Eu estou lendo, não tem isso. A gente está lendo e parece que ouve a voz da pessoa. Na revisão do verbete. Revisão já acontece isso também. Você está vendo a voz da pessoa falando. Então, o livro é em grande escala. E o que eu estou falando que aqui é um treino para isso também. Na hora que a gente se colocar numa vitrine de uma forma bem mais... O livro é muito mais sério, a gente está fazendo uma tese. Aqui a gente faz um verbete, faz outro. Então, a gente está também ensaiando, treinando para essa exposição ideativa. Eu queria saber se tem da tua experiência, em algum caso, de você descrevendo o tema e sentir essa reverberação por evocar o tema. Não, você... tema não. Tema depende, né? Porque tem temas mais pesadinhos que outros. Então, a gente sente, às vezes... Eu estou escrevendo um agora que é bem... Estou escrevendo despedida. Então, ele é um teminha, assim, bem interessante. Mas, assim, a gente tem as evocações naturais que ocorrem dependendo do tema. Então, faz parte do trabalho. Então, mas aí eu não estou me referindo a isso, não. Porque isso já é mais natural. Tudo que a gente for escrever, a gente for fazer, tem. Agora, o que eu estou chamando a atenção é o fato de a gente estar na internet, a gente está... com as tertúlias lá, as pessoas estão vendo a qualquer tempo. Né? Um dia eu encontrei com uma pessoa, vi sua tertúlia hoje, assim, uma tertúlia antiga, e a pessoa resolveu ver aquele dia. Então, está constantemente, as pessoas, está ali disponível para quem quiser ver. Então, isso tem um efeito energético e isso é positivo. Acho que isso vai nos tornando mais fortes energeticamente. Aqui na página 42, no item 11, você coloca hiperacuidade pesquisística, né? Você fala do exercício da extração dos recortes da realidade. Como é que você faz para escolher os temas que você vai escrever?
Isso, eu trouxe até uma lista aqui, que é um verbete que talvez eu vá fazer, eu estou estudando se eu vou fazer ele. Mas o que eu quero chamar a atenção aqui é uma coisa que eu estou treinando fazer, que eu vejo que o professor Waldo faz muito bem, ele pegar um recorte da realidade e dar um nome. Eu sempre dou o exemplo do parênteses patológico, eu acho isso o máximo. Eu acho muito bem colocado, que é justamente aquele momento que a pessoa ela tem uma vida praticamente libada, e aquele momento ela faz um parênteses patológico, ela dá um surto, um surtinho. Mas eu acho que é tão bem colocado, eu sempre dou esse exemplo, né? Então, é um exercício. E eu vejo que na hora que faz esse exercício de você ver alguma coisa da realidade, buscar dar um nome para isso e escrever, vai aumentando essa acuidade. Então, eu vejo cada vez mais, tem aumentado em mim. Por exemplo, eu vejo assim, isso aí dá um verbete. E às vezes não é para mim escrever, eu vivo dando verbete para os outros. Né? Mas isso aí a pessoa está falando uma coisa, fala assim, isso aí dá um verbete, escreve. Então, a gente começa, eu vejo que isso faz parte do exercício, que eu fui começando a tentar fazer esse treino e de dar um nome, nem sempre eu consigo dar um nome adequado, mas é o melhor nome que eu consigo. E isso vai criando esse novo olhar, que é um olhar de pesquisa. Então, por exemplo, tem um que eu me revejo de garipagem interlocutória. Eu queria dar esse nome. O que é? Eu estou conversando com alguém e é um garimpo. Eu vou pegar aquela... Às vezes, uma informação dessa pessoa interessante, aquilo vai ser muito rico para mim. E aí, chegou no dia do verbete, começaram a se falar um monte de garimpo, de ouro, não sei o que. Eu falei, gente, será que o nome foi correto? Então, às vezes foi, né? Então, quer dizer, você é um exercício também a gente buscar dar um nome. Então, por exemplo, para fazer verbete, eu até fiz uma lista com os 51 que eu chamei de tema verbetável. E aí eu fiz uma lista que eu selecionei meus verbetes todos dentro de 10 categorias que eu considerei. Teria que estudar com mais detalhe aqui, foi uma coisa mais assim rápida. E lembrando em primazia, por exemplo, tem um que é primazia, eu vejo que é argumentação. Eu estou querendo argumentar, por exemplo, paradoxo da esperteza. É um argumento, eu quero argumentar, não faz isso. Tipo assim, você está achando que você está sendo esperto, você está fazendo uma interprisão grupocármica, abre o olho, entendeu? Então, é um argumento. O leviandade somática, olha, cuida do corpo. Então, tem alguns verbetes que é assim, alguma coisa que eu quero falar. Orgulho teimoso também é um de argumento. Então, de observar alguns comportamentos, às vezes de pessoas que ela por orgulho, por teimosia, ela mantém o posicionamento. Então, eu quero argumentar. Então, uma coisa minha, eu quero argumentar quando estiver dando uma aula. Eu acho um nome para isso e dou. Então, tem alguns verbetes que há uma predominância nisso, tá? Outros, que eles nascem de complementação de outros verbetes. Isso aconteceu também. O próprio opção pelo autodesassédio, ele foi derivado do antivitimologia. Outro verbete, que já vieram três, né? Eu fiz a lupa maturológica, e lá no meio do verbete eu coloquei ortodecisão reiterada, que é importante você... isso aqui vai dar um verbete, eu puxei para verbete. Então, tem verbetes que eles surgem de outros. Então, tem alguns aqui meus também, que... são frutos de outro. Alguns são, eu chamaria de contextualização histórica. É alguma informação que eu acho que é importante manter. No caso da cultura tertuliana, da década tertuliana, e até o tertuliofilia, que esses da tertulia, eu achei que deveria registrar, que seria importante registrar. Então, foi que é o momento que a gente está vivendo hoje. Tá? Tem alguns que é um estudo prévio que eu ampliei. Então, aqui eu coloquei praticamente três. É a questão do mito do amor romântico, a cultura da dessomatologia e infantilização social. São temas que eu já estudava dentro da própria psicologia. A questão da morte mesmo, já estudo há muito tempo. A questão do mito romântico. Então, eu já tinha lido, já tinha muito material. E eu falei, bem, isso aí eu acho que vai virar um verbete. Então, o que parece que são verbetes até que demoram mais para ser feitos. É tanto material... que às vezes, para você conseguir fazer, são verbetes que foram bem demorados para mim, e bem difíceis de fazer. E eram coisas que eu já tinha um estudo. Alguma temática, talvez, que eu acho que seja explícito colocar, por exemplo, o próprio síndrome de Poliana, o síndrome de Gabriela. Então, são informações que existem na enciclopédia, e eu vejo que é uma lacuna, que daqui a, sei lá, 100 anos, será que alguém vai saber o que é síndrome de Gabriela? Então, eu acho que é importante alguém explicitar. Então, tem várias síndromes, tem tanta coisa na enciclopédia, mitos, síndromes, que
que às vezes estão datados e que seria interessante. Mito do herói, por exemplo, tem tanta coisa, né? Pessoal, alguém pode se manifestar e não, eu vou escrever e eu vou deixar na enciclopédia. Para quem for ler depois, na hora que ele ler o sino de Poliana, ele vai dizer, ah, sino de Poliana é isso aqui, tá? Então, também alguns temas eu pego nesse sentido. É, hétero demanda só teve um, né, que foi o Estrinologia, que o professor Valdo passou para mim. É, o neoestudo, alguma coisa que eu quero estudar, os censos geralmente. Censos são uma coisa que eu estou querendo estudar. Então, os censos geralmente são frutos de estudos novos que eu quero fazer. Tá? Ah, observação, isso que tem a ver com esse item que você está falando, que é o 11, eu diria, por exemplo, ignorância ignorada. Ignorância ignorada é isso, observei uma coisa da realidade, uma nuance, busquei dar um nome para isso e escrevi o verbete. Né? Eu demorei, foi bem demorado, eu demorei anos para fazer, foi mais de um ano o ignorância ignorada, ele demorou. O hipercriticidade é a crítica também. Eu vi uma postura daquela crítica excessiva e ele até foi meio casado com o síndrome de Poliana, porque eu comecei com ele, aí eu falei, então vou fazer o contrário, fazer o Poliana que é o contrário da hipercriticidade. E aí gerou o polianismo terapêutico, né? Porque aí eu fiz o Poliana em função da hipercriticidade, que é a hipercrítica. Aí eu fiz o Poliana que não critica nada. E eu pensei, bem, mas o professor Valdo sempre falava para algumas pessoas, tem que ser Poliano, vai ser Poliano. Eu falei, bem, então a síndrome de Poliana ela é negativa, mas existe alguma coisa de Poliano que funciona. Aí eu pensei, então acho que vale a pena pôr num outro verbete, tá? É, né, o estudo, observação, uma técnica vivenciada, tem vários, eu acho que tem vários aqui que são de técnicas, que desde as técnicas de verbetografia que eu já escrevi, como outros, né, aclimatação pré-tares, com a intervenção tarística, que você trabalhar junto com outra pessoa na hora de fazer uma docência. Então, são técnicas, essas são geralmente mais rápidas de escrever, porque são técnicas que eu já tenho, ou que eu nem sabia que era técnica, mas eu descubro que é uma técnica, e eu vou explicitar essa técnica para outras pessoas. E, por último, alguma vivência relevante, que eu acho que... E geralmente, o que acontece? Quando eu vou escrever alguma coisa dessa, tanto uma técnica como uma vivência, o negócio fica me batendo na minha cabeça. Então, eu estava olhando, eu estou fazendo um verbete agora que está para mandar, eu devo mandar amanhã. Estou esperando o Mário chegar para ele fazer a minha primeira revisão, que ele sempre faz. Eu falei, não, não vou manter a tradição. Então, que é o holopensene autocoercivo. E aí eu fui olhar umas coisas minhas antigas, eu vi que já tem mais de um ano, eu já tinha dado esse nome e estava lá. Falei, caramba, e aquele negócio fica na minha cabeça. Não, não vou escrever não, ele fica na minha cabeça. Não, eu vou escrever isso. Então, acontece muito isso também. Então, por exemplo, autocomprovação energossomática foi uma experiência, o convite providencial é baseado em experiência, a própria conversa revigorante é baseada em experiência, assim tem outros. Então, eu tentei dar uma panorâmica aqui de como que eu faço. Eu tenho uma palestra que eu dei para a Apex, que é verbetorado conscienciológico, eu acho que é esse o nome. Também que eu vou explicando, na época tinha menos verbetes, eram uns 40, mas eu também busquei fazer isso, separar para ajudar as pessoas, que me perguntam muito isso. Por que, que eu estou pensando em ver o que, que eu vou fazer com isso? E eu falei essa, quando me chamaram para falar na Apex, eu pensei, eu acho que é importante, porque me pergunto, mas como é que você tem 50 verbetes na época? Como é que você faz para ter tema? E aí eu falei, como é que eu faço? E aí eu consegui elencar esses aqui, é mais ou menos isso. Então, uma coisa que eu estava até conversando com a Pilar, que eu já falei com ela há muito tempo que eu faço, eu tenho uma lista, que é enorme, de temas herbetáveis. Que eu estou chamando agora, acho que esse nome está bom, né? Temas herbetáveis. Então, é uma lista enorme. Então, eu tenho uma ideia, isso aqui dá um verbete, eu escrevo. Está lá na minha lista. Eu, às vezes, faço uma mini definição e coloco alguma coisa. Está lá. Quando eu vou pedir autorização de verbete para ver se vai fazer ou não. Geralmente eu pego 3, 4, no máximo 5, né? Eu acho que até a regra é máximo 5 mesmo. 3. 3 agora, então 3. Então eu pego aquilo, eu seleciono ali nessa lista. O que, que eu estou afim de escrever agora? Então eu vou aos pouquinhos. E às vezes surge uma outra ideia imperdível, vem uma outra, não, então eu vou pôr isso na frente. Então tem sempre uma lista enorme que eu acho que eu não vou dar conta de escrever isso tudo. E às vezes até depois passa, não, acho que eu não vou escrever mais isso, não, passou. Ou então falo para alguém, ó, isso aí é a cara do fulano, já aconteceu. Tinha uma síndrome que eu achava bem interessante. Aí eu estava conversando com uma pessoa, na cara dela, falei, ó, sugiro, se a pessoa fizer. Então, é esse exercício também de fazer uma lista de coisas que você pode escrever, ajuda muito, pelo menos para mim. Isso, então, isso é efeito do verbetorado? Eu acho que isso é um efeito do verbetorado também. Apesar que eu comecei a fazer bem do início, mas sempre assim,
vem a ideia, eu acho que eu posso escrever sobre, pensar um tema aí qualquer. Vou lá, despedida mesmo, despedida não, porque eu vou dar um curso agora esse final de semana, Cultura da Lexicomatologia. E eu pensei, não, eu vou escrever sobre o despedida, que tem a ver, tá ali, né, no tentar desdramatizar isso, mas olha, o tema é... É pesado. Da Dessoma, já, tá em mais de ano que eu defendi. Não, ele é até um curso agora. Então, é mais um complemento, despedida é mais um complemento para esse curso. Então, tem aquele tema lá, eu vejo quando eu vou estar afim de escrever. Ou, às vezes, aquilo pode até, depois não vai virar verbete, você vai virar capítulo de livro, sei lá o que vai virar, ou não vai virar nada. Mas é essa lista ajuda a ter. E tem muita coisa para a gente fazer verbete. Como eu falei, você pegar só o que tem lá de síndrome, mito, binômio, tanta coisa que tem nos livros do professor Valdo, na enciclopédia, é escolher aquilo que te chama atenção e estuda para desenvolver. Adriana, aqui no B. Oi. Aqui no B. Eu não tenho familiaridade com essa estilística verbetográfica, mas como você já fez 50, isso, eu quero que você expanda um pouquinho a questão, que a minha impressão é que assim, o fato de você estar fazendo verbete pela estilística, ela expande a ideia. Isso. Eu queria saber mais ou menos em percentual como é que é, se você falasse um pouquinho, sobre assim, a questão pessoal, para você, de estar fazendo verbete, como é que se muda a sua realidade consciencial, se há uma reciclagem dentro do tema ou é mais uma explicitação do tema, você colocar ele e não tanto uma mudança de posicionamento em relação àquele tema, alguma coisa nesse sentido? Não, eu acho que sempre tem. Não dava passar em branco, eu acho, nenhum tema que eu escrevi. Por exemplo, até, vamos supor, o exemplo da síndrome de Poliana. Eu não sou Poliana, nem nunca fui. Então, não dá, essa carapuça eu não posso colocar na minha cabeça. Não sou Poliana. Mas aí, como que eu entendo isso? Eu penso assim, mas em tudo? Não tem nada que eu não possa ser Poliana em algum aspecto da minha vida? Ou em algum momento da minha vida? Então, quando eu começo a fazer esse tipo de reflexão, eu me incluo na situação. Então, isso... Sempre tem uma reciclagem, sempre, tanto é que numa exemplologia eu coloco, né, a questão do percentual, se eu não me engano. Então, mas eu posso não ter a síndrome, mas eu me atuo como Poliana em algum momento, em alguma hora eu falo, isso vai dar certo. Só para, tipo, acalma, fica calminha, né? Isso vai dar certo. Então, eu acho que toda escrita, ela é autobiográfica, eu acho muito difícil a pessoa conseguir escrever sem se implicar. Então, sempre tem uma implicação. E na hora que a gente vai fazer o verbete, ele ajuda a gente ter essa cosmovisão, como você falou. Porque você escolheu qualquer tema para escrever, você vai ter que preencher aquelas sessões. Na hora que você vai preenchendo isso, você vai aumentando a sua cabeça, vai expandindo as suas ideias sobre o tema, ela te ajuda a expandir. E sempre você vai... E qual a minha experiência nisso? Eu tenho algum percentual? Posso ter 1% ou posso ter 90% disso que eu estou escrevendo? Mas algum percentual eu devo ter. Então, eu vejo que sempre mexe. E na hora que a gente escreve e põe no papel, é um compromisso. E esse compromisso gera repercussões. Então, eu até coloco um dos itens aqui, que pega o brio, né? Quer ver, o item que eu falo aqui é o... Deixa eu ver onde é que ele está. Encantamento cosmoético. Porque você escreveu. Sua carinha está lá. Você falou. Cheio de testemunha. Você tem que agora morder a língua e bancar aquilo que você fala. Então, é um grande exercício também da gente se... Tem até um verbete, né, da Ruth, né? É autoencantuamento. É uma forma de se encantuar também. A gente escreveu, a gente se comprometeu com aquilo que a gente falou. Então, eu entendo que a gente sempre mexe na nossa intraconsciencialidade. E eu acho que isso é o grande, talvez, meta da verbetografia, que a gente vai depois escrever livros. Ela é um começo, ela tem toda uma estrutura, infraestrutura preparada para ajudar a gente começar a desdramatizar a questão da escrita. Não é isso, Rosa? Né? A Rosa, doutora aí da verbetografia, vai ajudando a gente a escrever para a gente começar a desdramatizar isso e começar a ser realmente autores. Né, escrever, pôr isso como uma meta nossa, de estar sempre escrevendo, seja verbete, livro, artigo, seja o que for, mas estar... Dicionário, né?
Essa fórmula formal, né, que o professor Valdo apresenta, ele tem todas as etapas importantes para você escrever qualquer artigo. Ele começa com a conformática, que é dando a forma àquela ideia que você teve, né, a definição, explica como definir, enfim. É, as várias sessões que você pode usar para melhorar a concepção da tua ideia. Aí depois vem a fatuística, né, com o que você pensa na pensinologia, os fatos do dia a dia correlacionados, a parafatologia. E assim ele vai construindo, conclui no final. É. Depois tem lá a perfilologia, o detalhismo, que é aquilo que eu falei para a Fabiana, né? Que são as operações mentais mais elaboradas, né? Tem as mais simples, que são binômio, trinômio, polinômio, depois, mas tem também as mais elaboradas, e aquela incita, né, o autor a procurar os detalhes a respeito daquele tema. Aí depois tem lá a perfilologia, para você olhar todo o leque aí de personalidades envolvidas naquele tema. A argumentação, que aí são coisas que durante a tua busca você vai buscando, você vai achando e vai coletando. E aí, às vezes, você determina que aquilo é muito importante ser ressaltado. Você coloca lá, como a professora Adriana fez, uma listagem, enfim, parágrafos a respeito daquele tema. E termina, como não podia deixar, com a acabativa. Tá certo? Então, isso é a estrutura de qualquer artigo, a estrutura de livro. E aqui nós temos uma fórmula formal, que querendo ou não, você vai fazer, vai passar por todas essas etapas. Então, eu acho que é bem importante fazer... Tá explícita, né? E na hora do livro não vai estar tão explícita. Não, aí você vai... depois do segundo, terceiro verbete, você já fica com aquela... Acho que o mais importante é que a pessoa já passa a raciocinar dessa forma, né? Acho que com 50 verbetes já começa a já raciocinar dessa forma mais ampla. Eu acho que você está... Assim, ó, eu, com todo respeito à professora Adriana, mas você no primeiro, no segundo, já começa... Na hora que você decide fazer seu verbete, você já está pensando. Então, não precisa te esperar, imaginar que você vai fazer 50. Você pode fazer um para começar. Bom, mas faz um. Você. Faz um, não deixa de fazer. Você já vai começar a pegar um jeito. Então, você não vai precisar 50 para estar... Ela só começou a chegar, só chegou no 51 através do primeiro. Lógico. Então, tá certo. Então, nós aguardamos você. Se você precisar... ou quiser alguma orientação um pouco mais detalhada de cada uma das sessões, da estrutura do verbete, a gente vai começar agora verbetografia online. Você não mora em Foz do Iguaçu. Então, a gente vai começar agora, dia 8 de agosto, verbetografia totalmente online. Então, as aulas são disponibilizadas no Moodle. Você assiste as aulas a hora que você quiser, quando você tiver tempo, quantas vezes você quiser, você baixa essas aulas, fica e guarda no teu computador, né? E depois, uma vez por semana, que são as quintas-feiras à noite, a gente se reúne online para poder tirar todas as dúvidas e discutir toda a sua produção, a produção dos participantes. Quem não puder estar presente online deve mandar a sua produção, porque depois... a gente deixa online, deixa lá no Moodle, né, a aula gravada para você baixar quando você puder. E, além disso, a gente devolve por escrito para você toda a avaliação que a gente fez da sua produção. Então, eu acho bem, bem tranquilo de você fazer o seu primeiro verbete, e você e qualquer um aqui que não tenha feito ainda. E a gente convida, a gente quer que você participe desse grupo de 500 verbetólogos. Você 284 todos já. Hã? 284 já se aventuraram a fazer. Já se fazer. Né? Então, a gente aguarda todos vocês aí. Adriana, fala. Só um instantinho. Sim. Tá ligado, não. Só fazer uma associação simples pelo fato de dizer vai passar em branco se eu faço o verbete, é perder o medo de que realmente vai passar.
de que realmente vai passar. É aquela forma assim, de criar crises. Então, nós estamos criando cada vez mais crises e sem medo de se perder nelas. A gente cria crise e percebe que depois consegue superar. Vem aqui, apresenta, passou uma fase. Depois vem outra, então já passou 50 fases. Quer dizer, nessas 50, quantos traços ou quantas mudanças foram feitas? Muito mais, mas o mínimo foi 50. Porque nós fazemos muitas mudanças e às vezes não identificamos quais são. Agora, quando coloco o nome, que ela estava falando na denominação de uma observação que eu faço em algum relacionamento, eu faço um corte, dou um nome, aquela identificação, aquela denominação, significa, é uma crise. É uma crise. Mas não quer dizer que essa crise vai me derrubar. Essa crise vai me ajudar a evoluir. É uma crise de crescimento, né? Vamos aqui a mais uma pergunta de Antélio Tertuliano. Pelo que pude observar, a Enciclopédia da Conscienciologia não tem nenhuma imagem, ilustração. Gostaria de saber qual o motivo. Não seria mais explicativo, em alguns verbetes, caso tivesse essa ilustração? Olha, você me dá o tema que a gente pensa agora. A princípio, eu não vejo como que tema que poderia ser mais fácil ter uma ilustração. Não sei. Eu penso que a proposta da verbetura não é do verbete essa. É ser escrever, uma escrita mais técnica, né? Isso eu estava querendo pensar que tipo de tema que ela pode ter pensado para ela falar o que ficaria mais claro escrito. Porque só se fosse um manual de alguma coisa, uma máquina, né? Porque a princípio, tudo a gente pode. O exercício é a gente colocar em palavras as ideias. Exatamente. Esse é o exercício. É fazer a descrição da melhor maneira. Então, eu ainda não vejo, eu fiz essa pergunta porque eu não vejo que tema que poderia chegar à conclusão de que seria mais fácil por... Eu também fiquei pensando aqui, por exemplo, ilustração de figurinha, impossível, está totalmente descartado. Se for um esquema, um algoritmo, alguma coisa assim, já tem aí as enumerações, as tabelas, que permitem você fazer, inclusive... Tem a ordem que você vai apresentar, se é a ordem funcional. Então, ali já tem toda uma chance, uma oportunidade de você descrever aí esses esquemas, esses algoritmos, né? Eu também não vejo. Eu não vejo o que seria, mas se não você pergunta de novo aí, dá um exemplo. A tema tal, aí a gente até vai pensar que ela... Eu quero entender o que ela está pensando. De qualquer modo, já é aquela pergunta, aquela orientação que a gente faz, né, na verbetografia, que é assim, ó, se a pessoa acha importantíssimo fazer uma ilustração naquele tipo de assunto, então o local para apresentar aquele não é a enciclopédia. Aí é um artigo numa das revistas que a gente tem na Conscienciologia. E isso não é demérito nenhum para o tema da pessoa, ao contrário. Né? Se o tema pede mesmo uma ilustração, então, tem que buscar um outro veículo de publicação e não a enciclopédia, tá bom? A outra pergunta aqui, a verbetógrafa. Favor expandir os seguintes itens da parafatologia, página 39. Final da primeira linha, o empenho alossomático para o entrosamento com os amparadores extrafísicos da verbetografia. Você quer que eu fale o outro de uma vez? O outro é, e na sequência, o investimento no autoparapsiquismo para o aproveitamento do amparo extrafísico funcional. Olha, é o seguinte, o que a gente quis mostrar aqui? A enciclopédia é uma obra amparada, tá certo? É uma obra com amparo extrafísico. Até dos ganhos que a gente coloca lá, o primeiro ganho, que a gente fala amparo conscienciográfico, é a aprendizagem da escrita amparada intra-extrafisicamente. Então, há pessoas que já têm amparador para escrever, mas quem não tem, né, pode ser que a verbetografia seja a primeira experiência de escrever alguma coisa com amparo de função. Então, isso já é um grande ganho, né, porque se é um empreendimento, é uma obra que existe amparadores extrafísicos interessados a auxiliar as pessoas a escreverem, no momento que a pessoa toma a decisão, como foi colocada lá para o colega, né, vou escrever o primeiro verbete, isso ele já está se predispondo a receber o amparador.
Mas aí fala assim, ah, então tá, tem amparo, não é assim. Aí tem a nossa parte, por isso que eu quis colocar o empenho holossomático para entrosar, porque pode ter um amparador e a pessoa não ouve nada. Então, no momento que assim, o fato de existir, a possibilidade de existir um amparo extrafísico que vai te ajudar na sua escrita, no seu verbete, um amparo extrafísico vai ter de qualquer maneira, né? Que são os revisores e tal. Mas o amparador extrafísico, a pessoa precisa se predispor para receber esse amparo. Então, para se predispor, é o holossoma. Então, ela tem que ver o soma dela, ela está cuidando do corpo dela, ela está com uma saúde relativa para ela conseguir fazer o trabalho. Energias, ela trabalha energia, ela se desenvolve energeticamente para que ela consiga perceber uma sinalética, perceber que a energia do amparador, se ele chegou ou não chegou, isso é importante. As emoções, se é uma pessoa que vive alterada, vive emocionada, vive com raiva do mundo, ela não tem clima para, às vezes, ter uma informação do amparador. Mesma coisa com a ideia. Uma pessoa que vive preocupada, com a cabeça cheia de problemas, como fala, né? Ela vai dar abertura, vai dar uma brecha para que venha uma inspiração dos amparadores? E a pessoa pode até ver, se é uma pessoa que tem dificuldade, às vezes, de receber um retorno ou uma interação com um revisor que é um amparador em tese intrafísico, que está ali nessa função, como é que ela vai receber, às vezes, um extrafísico, né? Então, esse jogo que a gente quis colocar aqui, que existe um amparo de função, mas tem a nossa contraparte de buscar favorecer que isso possa acontecer, né? E aí depois tem o investimento no autoparapsiquismo para aproveitamento desse amparo, que é um resumo do que a gente falou antes, né? Então, o investimento no parapsiquismo, já que a gente está falando de uma enciclopédia de conscienciologia, a conscienciologia implica que a gente está falando de várias dimensões, investir no parapsiquismo vai ajudar na sua escrita. Então, isso é importante a gente frisar, é uma coisa óbvia, mas às vezes uma pessoa que é, de repente, muito teoricona, ela acha que uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. E não é, né? As coisas, elas andam juntas. Então, investir na escrita conscienciológica é investir também no parapsiquismo. E o parapsiquismo, ele vai te ajudar a você não só analisar as realidades de uma forma mais cosmofisiológica, porque vai incluir toda uma outra perspectiva, como também vai te facilitar uma interação com o amparador. Então, esse era o objetivo, frisar essa importância aqui. Cristina. A Cristina Nevas quer fazer uma pergunta. Também da parafatologia, a penúltima linha, o incremento da tara parapsíquica com o continuismo verbetográfico. Justo você acabou de comentar. É, que a pessoa, nesse tipo de... Você descreveu assim, escolhas, né, de temas possíveis. Tem isso. Influído isso? Que coisas você utilizou do parapsiquismo para escolher assim, dos temas? Não, entra tudo aqui. Ó. Eu tenho vários temas aqui que são parapsíquicos. Então, eles estão encaixados em alguma, por exemplo, vivência. Alguma vivência que eu tive pode ser parapsíquica. Ou mesmo, sempre o parapsiquismo está incluído. Né? Porque sempre a gente vai buscar... observar aquele tema de uma forma mais ampla dentro do possível, dentro daquilo que a gente consegue enxergar. Então, o parapsiquismo está incluído em tudo, na escrita, perceber sinalética, perceber antara, trabalhar com energia antes de escrever. Então, isso tudo ajuda. Eu lembrava de um verbete do professor que é solução parapsíquica, lembra dele? Eu acho que tem sim, não me lembro detalhes, não. Mas, bom, o conteúdo tem a ver com a possibilidade da consciência poder melhorar, né, tudo o que tem a ver com a compreensão da vida mesma, da vida diária, através do parapsiquismo. Nesse sentido, você tem tido assim, alguma experiência marcante quanto a isso? Não, experiência normal. Em termos de escrita... perceber amparador, às vezes perceber que alguma inspiração. Mas o que eu vejo é o seguinte, tem que tomar cuidado para não entrar no mito da inspiração sem esforço, né? Sem suor. Se a pessoa, vou escrever, então agora eu vou trabalhar energia, vai vir um amparador, vai descer. Isso aí é psicografia, outra coisa, né? Então, para a gente escrever, eu vejo que na minha experiência é muita relação. É muito estudo, é muita reflexão, eu estou fazendo a minha parte, esforço, e aí, de repente, surge aquela inspiração, falou, opa, isso aqui é da minha cabeça, é um insight. Não, você vê uma energia diferente.
Então, eu vejo que, na maioria, o exercício é a gente fazer por a gente. É. E, mas lembrando que, muitas vezes, a gente tem uma inspiração. Já teve tema, o próprio Ignorância Ignorada, esse nome me veio na TENEPS. Foi o único que o nome veio na TENEPS. Estava na TENEPS, tava aí, veio uma situação na minha cabeça e veio o nome, isso é Ignorância Ignorada. E eu custei, coitado dos amparadores, foi 1 ano e meio para eu conseguir pôr isso no papel. Que aí eu ficava, o que, que é isso? Entendeu? Para tentar colocar isso, tentar explicitar da melhor maneira, sair da minha ignorância ignorada. Agora, está falando de um binômio importante, né? Que é parapsiquismo e intelectualidade. Então, eu vejo que tem que tomar cuidado para não cair nessa do esforço. Então, é muito esforço, é muita atenção, e aí o parapsiquismo vem. Os amparadores, eles arranjam. Como é que ele vai dar uma ideia? Então, tem que ter uma saturação do tema. Você satura lá o seu cérebro, aí pode até você conseguir perceber uma inspiração ou outra. Então, para não cair nessa coisa mística, né? Então, eu vou sentar aqui e vai... Nesse verbete de hoje, do professor Valdo Vieira, do DAC, que o tema é mega pesquisologia, na última linha da página 49, ele diz, ó, o autoparapsiquismo é a pedra do sapato da pessoa do ponto de vista da evolução mais ampla. Então... Vocês estão falando aí sobre parapsiquismo na pesquisa, então o tema é pesquisologia, né? Mega pesquisologia, e o parapsiquismo é que é, o autoparapsiquismo é a pedra no sapato, ou seja, é aquilo que você precisa, então, né, de desenvolver para fazer uma mega pesquisologia. Mas de fato. Mas aumenta a somaticidade e ajuda a que esse autoparapsiquismo vá melhorando cada vez mais, né? Oi, tudo bem? Na página 42, no item 16, a prólibe vetográfica. Né? Interessante a prólibe vetográfica. É, porque tem uma prólibe mental somática, que é isso. Onde que está? É porque a página não está batendo nada. Que, achei. É que fala a página e procura outro lugar. É, a sua listagem. Entendi lá, agora. É que você tem um negócio aqui entre nós, eu não tinha te visto por isso. Nós estamos aqui... Então, olha só. Existe um verbete que é a prole mental somática, né? E o que eu chamei de prole verbetográfica é aquilo que vai ser gerado a partir dos nossos verbetes. Então, como eu até estava falando lá com a Neide, né? Às vezes tem verbetes que eles surgem de outros. Então, acontece comigo, eu escrevi um e aquele, falta alguma coisa, eu vou puxar um outro verbete. Então, isso seria uma prole, ele é um filho. Cursos, né? Eu já tenho 3 cursos que são baseados em verbetes. Verbete. Não em um verbete, né? Geralmente tem um nome, um carro-chefe, mas são vários verbetes que compõem aquele curso, né? Que eu acho um verbete para o curso, eu acho muito pouco, porque tem que ter mais material, né? E o futuro, quem sabe, é a nossa esperança também, a questão do livro também, né? Os livros que vão sair a partir também dos verbetes. Eu vejo que isso tudo pode... Eu queria te perguntar sobre essa questão, né? Como é que você vê a possibilidade de a gente conseguir fazer essas duas coisas juntas, Adriana? Ainda não está claro na minha cabeça. Esse é um desafio. E ainda, não, uma terceira, revisando. Escreve livro. Olha, se você descobrir alguma forma, por favor, me avisa. Não, eu também estou te contar. Pode deixar que se eu estou pensando. Souber, aí... O curso já deu. Isso. Até o curso eu já fui. Perfeito. Agora, a questão do livro, o que eu vejo até agora, a minha prioridade, foi a questão da escrita do verbete. Sim. Eu acho que... Para mim tem sido o principal. Você acha que vai chegar? Mas eu vejo que vai ter que. Eu acho que não dá para ficar só nisso. Diminuir verbete e. Eu acho que vai chegar nisso, mas eu não vou fazer. Como eu falei, eu não faço assim, então vou chegar 50 depois. Não, eu não faço. Eu deixo o fato orienta a pesquisa. Então eu vou indo. Eu já vejo que tem grupos de verbetes que talvez dessem um livro, mas também não está claro ainda como fazer isso, se é isso, se é o melhor caminho. Ainda não está claro para a minha cabeça. A professora Dulcidão quer falar, porque ela é autora de livro, já está fazendo outro livro, não sei se. É verbetógrafa e revisora. Não, gente, mas eu não estou assim tão bem na foto como parece. Eu não sei se vocês lembram, né? Uma vez em público, aqui online, o professor Valdo até me cobrou que eu escrevesse mais verbetes, né? E então eu estou até tomando essa iniciativa, mas eu confesso que também não acho nada fácil, porque
Até comentei, né, brinquei aqui, comentei com algumas pessoas do meu dilema cosmoético entre revisar e escrever, né? Se eu tenho uma fila de verbetes sob minha responsabilidade, da equipe tudo, mas que, em tese, sob minha responsabilidade, eu acabo deixando em segundo plano a escrita minha pessoal. O que eu não, eu acho que isso está correto, assim, eu não vou abrir mão disso, por enquanto, pelo menos. Mas não quer dizer que não seja exigido de mim, que eu acho que eu preciso ter mais organização para isso. Porque eu acho que uma técnica que já funcionou comigo e que eu penso que seja importante é aquela questão de definição de agenda, de horários. Que seja um dia na semana, por exemplo... Eu entreguei, né, eu estou com o segundo livro na Editares, que ele, na verdade, ele estava pronto, entre aspas, há muito tempo, e eu tive que adiar a entrega, enfim, entreguei no meio do ano passado, e depois que eles me deram o feedback, eu também demorei alguns meses para entregar de novo, que foi quase que vergonhoso, mas justamente em função do problema de agenda. Mas, enfim, como que eu consegui concluir a revisão que eu achava que tinha que ser feita, né? Eu defini que aos domingos eu trabalharia não em verbetes, apenas no meu livro. E isso deu certo, funcionou. E eu penso que é uma prática que a gente precisa, pelo menos no meu caso isso funciona. Cada dia mais eu ter uma agenda muito regrada, diária, de modo que eu possa ter aquele prazo definido, aquele período de tempo definido para a minha produtividade, produção pessoal, né? E aí entra, né, verbetes, artigos, livros, o que precisar, o que for prioritário do momento. Porque eu penso também que mesmo um autor do porte do professor Valdo, ele define as prioridades dele, né? Agora a prioridade dele é escrever o léxico de Hortopensatas, né? Então, ele não está mexendo com outra coisa em termos de leitura, de tudo, pelo que eu estou entendendo. Ele faz uma convergência. E eu acho que aí é que é o nosso nó górdio, né? O meu, pelo menos. Em função de uma organização não tão precisa, tão eficaz, eu acho que isso pode gerar uma ansiedade na pessoa e aí é uma queda de produtividade. Então, acho que do momento que você consegue manter uma organização de agenda, que pode parecer um pouco assim, até bitolada e rígida, mas no meu caso, no meu caso funciona, né? Acho que ajuda muito, muito. Mas é isso, quem tiver alguma fórmula, eu também estou em busca, tá certo, acho que... professora Eliana? Eu acho que nós todos. Adriana, é um desafio, fazer voluntariar, escrever, não é fácil. Alô, Adriana? Sim. Poderia comentar para nós a questão do paratoxo? Exime orador. Ah, tá. E se pode existir, como ocorre no meu caso, existe. O contrário? O paradoxo contrário. Né? Pode também, pode ter. Mas o que eu quis frisar aqui é daquela pessoa que é um exime orador, que fala muito bem, tá? Mas que negligencia o empenho pelo confort na comunicação grafada. Por que eu estou querendo dizer isso? Porque, primeiro, se a pessoa fala muito bem, é porque ela desenvolveu isso. Se ela desenvolveu isso, ela teve um empenho para se tornar um bom orador. Isso não veio de graça. Não tem o mito do dom sem esforço. Seja nessa vida ou em outra, ela fala muito bem. E o que eu estou querendo dizer é um paradoxo, é quando a pessoa ela não tem o mesmo empenho na hora de escrever. Então, escreve rápido, escreve de qualquer maneira. Então, não há essa, fica uma questão e uma incoerência. Eu quis colocar isso aqui para chamar a atenção que o verbete não vai deixar isso acontecer. Porque a própria questão do conforto da enciclopédia, ele vai obrigar a pessoa a se preocupar com a forma na hora da escrita. Porque a gente ouve ainda pessoas falando isso. Ah, não, o que importa é o conteúdo. Eu mando... Ah, não fala, não. Aí deixa o revisor, vai ver pontinho, né?
Então, isso é uma bobagem sem tamanho. Porque, na minha experiência, como eu falei antes, eu vejo que é justamente no momento que o professor Waldo me colocou nessa função de revisora, já tem 6 anos, né, que eu tenho que ficar olhando o pontinho, que antes, realmente, eu era desse estilo que achava também que não era tão importante assim. E na hora que eu tive que assumir essa função e fiquei nisso, e fico nisso, eu vejo que o meu conteúdo também está, no meu ver, mais qualificado, mais detalhista. Então, é isso que eu quis dizer. A própria enciclopédia, o verbete, e o verbete é importante porque ele vai juntar essas duas coisas. Por exemplo, tem pessoas que escrevem muito bem, mas às vezes não tem dificuldade de expor. E vice-versa, na hora que você escreve, você é obrigado a expor aqui e vai ficar gravado, justamente vai ajudar a pessoa, vai ficar uma incoerência. E ela vai ter uma autocrítica. Poxa, eu falo tão bem no meu verbete, não, às vezes não condiz com a minha fala, ou vice-versa. Poxa, eu escrevi tão bem, mas a minha fala não está condizendo. Então, é uma forma também importante da pessoa fazer uma autocrítica, mas é positivo. Vai ver um trafal aonde ela vai precisar melhorar. A gente ia colocar isso também, que é sem dramas, né? A questão do diagnóstico grafo-pensênico, que é o número 6, que é a avaliação sincera dos trafais intelectuais. Quando a pessoa ela faz uma comparação do verbete dela com o verbete de outra pessoa, não para ficar concorrendo, ah, meu verbete é melhor que o do outro, não é isso. Permite fazer alguns autodiagnósticos também. Ela vai ver, às vezes, o que ela precisa melhorar. Então, e a própria revisão vai ajudar. Por exemplo, ela vem com o verbete, o revisor fala assim, olha, você não falou de A, B, C e D. Upa, eu li pouco. Então, às vezes eu tenho a tendência, na hora que escrever, uma suposição, que a pessoa tem uma tendência a escrever assim, de uma forma mais, sem aprofundar muito, por ansiedade, seja o que for. O próprio revisor vai chamar a atenção, olha, peraí, vem outra coisa. E aí vai ajudar a pessoa a ver um trafal, opa, então de agora em diante eu vou procurar não fazer isso. Ou então, a pessoa às vezes escreve e acha que está super claro. Aí chega o revisor, olha, isso aqui eu não estou entendendo. Então, vai ajudar também ela a ver, então eu preciso melhorar a minha escrita para ser mais explícita. Porque às vezes acontece o seguinte, a pessoa está muito clara na cabeça dela. Então, a gente vê se a pessoa fez uma auto-associação na cabeça dela. Mas na hora de escrever, isso não está escrito. Então, o pobre do leitor, ele tem que ficar quebrando a cabeça para tentar entender e às vezes ele não vai conseguir chegar naquele raciocínio. Isso é uma coisa que eu lembro que eu já falei num outro verbete aqui, que eu aprendi muito com um colega meu de trabalho, que ele era bem criquinha, e a gente teve que fazer um relatório, eu comentei num outro verbete. Um trabalho juntos, isso há muitos anos, em algum lugar no passado, né? Trabalhava em informática ainda, nessa vida ainda, mas em algum lugar no passado, a gente teve que fazer um relatório juntos lá, eu era analista de sistemas. E ele era muito criquinha, tinha que ficar tudo a crase no lugar certo, não sei quem. Não, isso não está claro. E aquilo foi super importante. Eu falei, nossa, realmente, eu tenho que me esforçar para ficar cada vez mais claro. Então, aquilo foi uma lição para mim. E eu procuro até hoje tentar fazer isso dentro daquilo que eu consigo. Então, esses trafais, por exemplo, então que a pessoa tem que valorizar, como a gente falou, mais o ponto, mais a vírgula, mais o ponto e vírgula, se é negrito, se não é. Isso parece uma bobagem, mas não é. Isso a gente está treinando detalhismo. Está treinando uma série de atributos conscienciais. Então, era isso que a gente queria frisar no paradoxo, sabe? Que a pessoa, ela fica atenta a isso, que ela vai poder mensurar esse paradoxo dela mesma. Ou do contrário, como você falou, né? Escrever muito bem, mas na hora de falar, ela não conseguir expor aquilo. Então, ela pode ver, pode procurar uma fonoaudióloga ou procurar algum curso de oratória, sei lá se existe. Quer dizer, existe, né? Mas se fosse adequado ou não, mas ela vai arrumando essa condição. Isso pode ser comprovado e aplicado na prática, que, por exemplo, agora, depois do terceiro, quarto verbete, a pessoa já perde o receio até de enfrentar a fala. Inclusive, eu penso agora, quanto mais gente tem, melhor para a gente poder debater e expor as ideias. Então, a gente vai perdendo essa... esse receio de falar e a escrita vai acompanhando, ou a fala vai acompanhando a prática da escrita. Legal, né? É isso aí, você mesmo me ajuda aí, né? Diz quando ele me dá um relatóriozinho ali da minha fala. Então, é importante e vai.
criando, ficando mais desenvolto, né? Vai criando, vai desdramatizando essa questão. Você tem Adriana. Um item 2 aí, autoexposição desdramatizada. Exatamente, né? Então, a pessoa começa a ficar mais tranquila. Eu coloquei uma divulgação criteriosa, né? Porque aqui também não é para falar isso é a minha vida, né? Contar a minha vida toda. Mas fica você vai mais criteriosa para você falar suas vivências, suas observações, porque você precisa de gancho didático, né? Para você, às vezes, explicar alguma, como eu fiz agora. Eu lembrei lá, evoquei meu colega lá do trabalho, mas positivamente. Quer dizer, às vezes, você para explicitar alguma coisa, você faz um gancho didático, você faz isso com uma certa naturalidade, porque você está fazendo aquilo com critério, não está nem denegrindo a imagem de ninguém, mas está ilustrando uma vivência que você sabe que você teve, que você tem aquela força da autoridade, que você vivenciou aquilo, né? E você aprendeu com aquilo. Adriana, eu queria retomar aquele tema inicial da escolha do tema. Uma sugestão, não sei o que você acha, porque alguém mencionou durante a tua explicação na tertúlia uma dificuldade, uma curiosidade sobre a escolha do tema. No sentido do, principalmente os primeiros verbetes, você acha que seria interessante a pessoa escolher algo que ela já domina ou que ela, um traço que ela conhece bem e que ela tem mais autoridade moral para falar ou uma dificuldade? Como que você vê isso na escolha do tema? Ah, não sei, a pessoa tem que ver. Para mim isso não... Depende do que a pessoa... O mais importante, ela está motivada. O primeiro verbete, como de muitas de nós aqui, da Rosa, da Dulce, foi o professor Valdo que nos deu o tema. Então, o meu tema, eu não sabia nada. Eu pensava que eu não sabia. Foi histrionologia. E aí, eu comecei a ver que eu não... Não é que eu não sabia, até que eu sabia alguma coisinha, quer dizer. Fichado nessa vida. Falei, não é nada por acaso. Nada por acaso. Então, mas quando eu falei, o que eu tenho a ver com isso? Aí, comecei, puxei lá o Diderot, né, o paradoxo do comediante, comecei a puxar as coisas. Então, foi um tema que eu, em tese, não sabia nada. Eu comecei do zero. E foi o primeiro verbete. Então, a minha experiência justamente começa com uma coisa que... Eu comecei vasculhando. Eu fui começar a achar paradoxo comediante. Fui achar outros autores de teatro. Eu fui ciscando e começando a ver. O que eu tenho com isso? O que eu já sei disso? O que eu nunca soube disso? Então, eu não sabia nem por onde começar. Então, eu não sei se a Rosa tem outra opinião, a Dulce. Ah, eu queria que a Dulce falasse, que a Dulce defendeu agora recente o verbete, né? Escolha do tema. Escolha do tema. E ela coordena essa parte. É uma técnica que a gente coloca, né, para a pessoa, que algo que eu acho que ajuda, né, a pessoa tem que ver também conforme você colocou, mas uma coisa que ajuda é ela estar motivada, claro. Mas para a pessoa aprender melhor a técnica, o conforto da enciclopédia, é ela pegar um tema que ela já tenha pesquisado, ou seja, que ela não vá começar a pesquisa do zero, porque aí ela pode dar mais foco na pesquisa da verbetografia em si. Da estilística, né? Da estilística, porque é uma estratégia, mas é como você colocou, não adianta arrumar um tema que você domine que seja desmotivador ou chato, enfim. É preciso que você tenha uma empolgação inicial e que isso valha a pena o mergulho no verbete, que a gente sabe, né? O envolvimento com o título, com o tema do verbete é algo muito sério e é um casamento aí de longuíssimo prazo. Do comprometimento, né? E para fazer a convergência do conteúdo. É muito bom esse verbete, porque esclarece também a ideia que tem a pessoa. Esclarecer a própria ideia para poder focar do melhor jeito, né? Fazer o trabalho do verbete, mas sabendo o que, o para que, qual o conceito que a pessoa tem, para quem quer falar isso, qual a problemática que pode ela esclarecer, o estudo que ela tem quanto a isso. Eu achei muito bom todos esses 10 itens que você coloca ao final do verbete, onde esclarece muito para todos que coisa a pessoa tem que ter em conta na hora de escolher o tema e como trabalhar esse tema. Adriana, então a sugestão para assistir a tertúlia. De domingo. De domingo. Adriana, eu também queria que você falasse a respeito, eu não sei qual é a sua página, mas aqui eu tenho a tecnologia. Fala a sessão que eu me encontro. Na segunda linha da tecnologia, a técnica da infopesquisa consensográfica. Isso é o verbete. Não, o verbete é uma pesquisa que eu fazia, né? De vez em quando eu faço, mas mais esporadicamente, eu fazia diariamente, para a questão da enciclopédia.
que é justamente você ir para a internet, para os dicionários, para você buscar informações para você escrever o seu verbete. Então, isso aqui eu falei concessiográfica, porque, inclusive, tem no manual da verbetografia, também está lá, tem um checklist até que é para você te ajudar a fazer essa pesquisa, que eu vejo que isso expande muito a cabeça. Então, você tem um tema lá, seja o que for. E pesquisa, não pesquisa muito manjado, pega outro lá, casa, vou escrever sobre casa. Então, você pega, vai para o dicionário e vai pegar tudo que tem sinônimo de casa, locuções com a palavra casa, tudo, sinônimo, antônimo. Depois você vai para a internet ver o que fala de casa, se tem tipos de casa, se tem algum artigo falando de casa. Então, isso vai abrindo a sua cabeça para você depois escrever. Então, isso eu faço para todo verbete que eu escrevo, eu faço isso. Por exemplo, eu estou fazendo agora o despedida, como eu falei. Então, eu estou indo para a internet para ver todos os tipos de despedidas que eu encontro, sem contar outros que vão vir na minha cabeça, que a pessoa nem se tocou que é despedida. Não, isso aqui é despedida. Então, você vai procurando e vai dando ideia, e vai dando ideia. Então, eu vejo que, também, né? Não só para escrever verbete, mas para escrever artigo, qualquer coisa, isso é muito útil. É uma aula da verbetografia também, que está gravada, né, para a questão do curso, está lá falando. É importante também ver na referências de livros também sobre o assunto, né? Sim, os livros, tudo, porque aqui vai para a internet, e a internet você encontra livros. Eu encontro muitos dos livros que eu até falo aqui, muitos eu encontrei a partir dessa pesquisa. Você vai achando os doutores como eu falei aqui do astronomia, achei lá, foi achar o Diderot, fui achar outros. Você vai ciscando e você vai encontrando as referências bibliográficas também. Alguns estão disponíveis na internet, outros aí você manda comprar o livro, né? O Mito do Amor Romântico. Eu já tinha vários livros, mas tinha vários outros que tinham lançado mais recentes. Fui para a internet, mandei comprar, veio, encomendei. Então, a gente vai fazendo isso a partir do trabalho. Esse trabalho que você fez sistematicamente, teve um período também que eu fiz também com o professor Valdo. E, assim, é uma lição para a gente, porque o professor Valdo tem um conhecimento assim que ninguém põe em questão, né? E ele, na hora de fazer os verbetes dele, ele pedia para a gente fazer exatamente essa pesquisa. Então, ele só entregava o verbete dele depois de conferir, de ler toda essa pesquisa que a gente fazia. E eram materiais assim, às vezes. E ele lia tudo. Era material substancioso, assim, sabe? De vocabulário, em todas as fontes. Então, eu, assim, aprendi essa lição com ele, que... Não confiar só naquilo que você já conhece, né? Porque, imagina, se ele conhece muito, tem uma memória, assim, reconhecidamente brilhante, e passa e pede, e faz esse tipo de pesquisa para não deixar nenhum viés de fora, né? Então, o que a gente não deve fazer, né? Agora, a minha... Sobre isso ainda, Adri, o nível de... profundidade e associação durante essas pesquisas, porque elas são bem exaustivas, né? Então, você vai, pesquisa palavras, associações mais próximas. Tem algum outro detalhe, algum site específico que você sempre entra, não deixa de entrar? Não, o mais sério é o seguinte, está lá tudo na infopesquisa, dá uma lida. Primeiro eu faço um arquivo escrevendo tudo. Não vai fazer só de cabeça que você não vai. Tá. Por exemplo, eu coloco todos os sinônimos lá, todos os antônimos que eu encontrar, porque depois eu vou ler e reler aquilo ali. Então, só de ler uma vez, você não se toca. Então, dali pode sair a numeração, pode ser um monte de coisa. Agora, site depende do que eu estou procurando. Por exemplo, dependendo, eu sempre dou uma olhada aqui no Cielo, que tem muitos artigos. Eu sempre dou uma pesquisadinha ali, ver se tem alguma coisa. Então... E fora isso, você jogar no Google, você vai vendo, vai surgindo. Você pode, eu ensino lá. Às vezes, por exemplo, se vem em muitas condições. Tem uma parte do Google lá embaixo, que é pesquisa avançada, você pode fazer no filtros. Então, você põe menos a palavra tal, você pode falar só em PDF, só no título, só na língua portuguesa, ou só na língua inglesa. Então, você tem como ir fazendo filtros para você ir diminuindo. E a partir do Google, que geralmente eu uso o Google, mas pode ser qualquer outro site de busca, né? Você vai ponteirando e vendo para onde vai. Tá? Mas é bom ter aqueles, tem PubMed, tem alguns, dependendo do tema, você vai tentar procurar, é bom você saber, né, quais são esses sites, aí dá uma olhada. Mas dependendo do tema, não vai ter nada mesmo. Às vezes um blog vai te dar muita ideia, vai ter que tomar cuidado, porque vem tanta porcaria, né?
Mas aí você tem que saber o discernimento para sair pesquisando. É, quando você faz esses temas que são mais pesados, que nem agora você está falando da despedida, né, da cultura da dessomatologia, você tem alguma forma de atuar diferente de temas que são mais, assim, mais light? Assim? Como é que eu vou dizer? Não. É, como vou dizer? Alguns temas mexem mais que outros. Porque, por exemplo, tanto da dessoma quanto da a despedida, tem um fato, e eu quero escrever justamente porque eu quero desdramatizar isso, vou ver se eu vou conseguir, eu não sei ainda se eu vou conseguir. Então, é justamente para, como tem um peso esse ano, pensei, né, eu não pensava que tinha tanto. Então, é justamente para ir trabalhando. Então, depende, tem temas que são mais leves, mas o que eu vejo é que todo verbete, ele tem um tempo dele, né? Tem um, porque você tá, sempre é você que está ali, tem uma mexida, tem alguma coisa que você está fazendo. Mas esses tempos, o que eu faço é normal, eu vou fazendo, e demora o tempo que for. Demora o tempo que for, não tenho pressa. Então, às vezes eu jogo, por exemplo, eu posso pegar um outro verbete mais, jogar com outro verbete mais light, então aí eu posso deixar ele um tempo e faço outro. Mas geralmente não, raramente, acho que nunca aconteceu. Geralmente eu peguei o verbete para... Eu tenho vários verbetes na minha cabeça, por exemplo. Esses outros todos é como se eu vou conseguindo material. Eu tenho mais ou menos uns 5 ou 6 que eu sei fazer, ou até mais. Mesmo que não esteja ainda aprovado, mas é um tema que eu... Então eu já vou vendo material, eu pego cosmograma, eu já pego o livro se eu encontrar. Eu sei que eu vou escrever isso. Quando eu anoto alguma coisa, está ali, está meio aqui assim. E tem aquele que eu peguei e estou escrevendo. Então, realmente nunca aconteceu. Se eu peguei para escrever, eu vou até o final. Então, eu abri. Não, eu vou escrever esse agora, eu vou. Mas aí, eu vejo que uns são mais... Eles exigem mais um pouquinho. Por exemplo, esses temas que são mais... mexem mais, às vezes, com o Olo Pensene. Mas faz parte do trabalho. Né? Faz parte do trabalho. Então, a gente vai vendo... Vai tentando ver o outro lado. E até extrafisicamente, assim, você sente a diferença de estar mais pesado, assim, você consegue estar... Não na é... Não, eu não vou dizer que não é tanto assim, não. Sabe por quê? Quando a gente está escrevendo, até uma coisa que eu coloco aqui também, que é uma grande questão da verbetografia, do verbete em geral, mas da escrita conceiciológica em geral, aqui a gente está focando na verbetografia, né? É a questão, onde é que ele está aqui? Na questão da redação aprimorada. Pode ser na redação aprimorada. É que tem outro lugar que eu falo de ser mais racional. É que tem dois que são parecidos. É o pensionização ordenada e redação aprimorada. Por quê? Eu falo assim, olha, você vai ter a requisição de uma abordagem analítica, sintética, detalhista, exaustiva, técnica, racional, interdisciplinar e parapsíquica. Então, só no momento que a gente está escrevendo de conscienciologia, a gente está com essa postura analítica, sintética, detalhista, a gente sobrepara mais. Então, não é diferente de escrever um artigo com emocionado. Então, a gente tem um sobreparamento. Por isso que eu estou falando assim, eu não vejo tanta diferença. Tem alguns, como eu comentei hoje, que pega um pouco mais? Pega em função do Olo Pensene, mas também não é tanto. Oh, que drama, não é drama. Mas porque é um exercício, né, Adriana? É um exercício. É um exercício que talvez você já esteja fazendo há algum tempo. A pessoa que está começando agora tem que cuidar para fazer isso, né? Qualquer que seja o tema, ela se colocou nessa situação que você está falando. Porque você vai tentar ver aquilo de uma forma mais racional, numa abordagem mais lógica. E você está fazendo um autodesassédio quando você escreve isso, e depois para buscar, depois fazer um heterodesassédio a partir daquele do seu escrito. Você vai ajudar as pessoas a se autodesassediarem em relação, acho que é o grande objetivo da maioria dos temas, é você proporcionar que aquelas pessoas se autodesassediem sobre aquele tema, às vezes um tema que a pessoa às vezes tem alguma dificuldade. Você está falando do autodesassédio, né? Eu também fico pensando muito dessas questões, que porque eu estou pesquisando esse tema e o assédio pegou. Às vezes é a própria autopensenidade da pessoa que fez toda aquela repercussão nela mesma. Então, é dela para ela, né? É o autoassédio, não necessariamente um heteroassédio. É obviamente que o heteroassédio aproveita. Então, a gente pode até dizer que um dos efeitos do verbetorado pode ser até
desdramatizar um pouco mais essa questão de escrever temas pesados e ser mais difícil? Eu acho, porque você está vendo de uma coisa térmica, uma coisa técnica. Então eu vejo, por isso que eu não estou querendo tanto pôr muita tinta nisso. É. Senão tem aquela coisa, não, ai, estou escrevendo um tema pesadíssimo. E a pessoa faz um drama e às vezes, não, peraí. Em primeiro lugar, você escolheu esse tema por quê? Isso vai ajudar alguém? Se você escolher um tema que você acha que isso vai ajudar alguém, você vai ter um parador para isso. Então, vamos estudar e vamos ver. Você pode sentir que, às vezes, o próprio Olopensene, você vai perceber o Olopensene, e esse Olopensene vai te dar informação. Então, é diferente. Uma coisa é você sucumbir a isso. Outra coisa é esse Olopensene, você te dá informação, te dá dados sobre isso que você está escrevendo. É isso que você está falando, é importantíssimo. Eu acho que esse treino, né, de sobrepairar, de muito importante. Como é que a gente vai querer ser pesquisador e autor sem isso? Não, e chegar na desperticidade. Senão a gente vai escrever só uma poesia, abobrinha. Né? E chegar na desperticidade. É, e a desperticidade também, né, faz parte desse treinamento. Escrever também ajuda a chegar na desperticidade. Porque para ser evoluciólogo tem que ter erudição, né? Tem que ter. Então, vamos então, tem que escrever agora, para a gente já estar... Tá... Mas não é, eu acho... Não, naquela proposta, né, que você colocou de ir para a internet, pesquisar todos os sites que contemplam, né, aquele tema, só ali a evocação que você faz, se você não tiver minimamente um sobreparamento, você sucumbe na pesquisa, nem na escrita. Ali, não, né? Você entra em tudo, né? Eu lembro uma vez que eu entrei num site, mas eu desliguei na hora. Foi uma vez. Que eu não sei que site era aquele, mas também não quero saber. Aí não vou fazer pesquisa. Você... Na hora que. É impressionante. Abriu, já vi aquela sinalete, aquela coisa, falei, fechei na hora e pronto. Fui limpar, falei, não vale a pena. Então, a internet é isso. As pessoas têm que ter muito cuidado aonde elas estão navegando. Eu queria ouvir você falando, de modo mais assim, analítico, a questão do crescendo do efeito do verbetorado. Como isso se comportou ao longo do tempo a cada escrita? Né? Tem alguns gargalos a partir de um determinado número? Como é que é isso? Não, isso eu não percebi, não. Eu percebo porque, como eu falo, depende do tema. Né? Então, eu vejo que tem temas mais gargalosos que outros. Então, eu não identifiquei isso de... E, ao mesmo tempo, eu não entendi, vai ficando mais fácil. Não acho que é mais fácil. Não, você acha que não? Não, sabe por quê? Assim, o que é mais fácil? Dominar a técnica. Isso fica mais fácil. Dominar a técnica, ó, depois do quinto, verbete, sexto, já começa a pegar a verbetografia. Então, isso, para mim, mesmo, mas, apesar de eu estar sempre apresentando uma coisa, ainda tem esse pontinho que eu não tinha reparado, sempre tem alguma coisinha, mas eu não vejo isso. Eu não vejo que fique mais fácil. No sentido de... Pode ficar mais fácil assim. Às vezes, como eu falei com a Pilar antes, então, às vezes, o que eu vejo é que às vezes flui mais rápido. Às vezes, você colocar um pensamento no papel, fica mais fácil você entender que aquilo é numerologia, fica mais fácil, talvez, você organizar o pensamento. Isso facilita, sim. Isso é fato, mas ainda está na questão de organizar a forma. Em termos de conteúdo, como sempre é uma ideia diferente, então, eu vejo que a dificuldade é a mesma. Em termos de você de colocar aquilo no papel. Mas, obviamente, tanto a organização da forma, do pontinho, da vírgula, como a questão de organizar, isso vai ficando mais... A cabeça fica mais organizada. Então, e a minha esperança, como eu falei, é que cada vez se organize mais para que a escrita saia cada vez mais fluida, mais fácil, mas sem ainda precisar tanto ficar em troca sinônimo, muda daqui, muda dali. Eu já sai com um pensamento mais retilíneo. Agora, é inegável que fica mais fácil, sim. Isso fica mais fácil a organização do pensamento. Fica mais fácil você já ter uma ideia, isso aqui é uma enumeração. E como a gente faz? Isso aqui é um binômio? Isso aqui é uma interação? Ah, isso aqui, né? Isso aqui é uma enumeração? Isso aqui é uma argumentologia? Então, isso fica mais fácil, sim. Você vai ficando mais estruturada, né? A cabeça começa a ficar mais estruturada. O que eu quis falar de dificuldade é igual, então, é a questão do aprofundamento do tema, de você ver o que vai falar, e aí tem o diferencial de você não falar a mesma coisa, então, você vai falar de uma outra forma, o que você vai escrever, então, você buscar tentar fazer uma coisa diferente. Então, isso é sempre uma dificuldade maior.
Mas é inegável que fica mais... O pensamento organiza. E entra nisso aqui, que eu acho que é um grande... Uma pensenização ordenada. Organização dos pensamentos pela prática dessa questão de escrever verbete, que a própria conformática ajuda. Então, isso eu acho que é o grande ganho que eu tive nesses anos todos de trabalho na enciclopédia, não só de escrever verbete, mas que nós estamos juntas lá no Holocico há tantos anos, né? Então, o grande ganho é inegável, é essa organização do pensamento, essa facilidade da cabeça ficar cada vez mais organizada para escrever. Eu acho que esse é o grande objetivo da enciclopédia. Pelo menos para mim, concordo com você. Com você. Eu acho que essa é a chancela da questão vamos dizer assim, do lema, do conforto, né? Do conteúdo qualificando a forma e a forma qualificando o conteúdo. Exatamente. Que eu acho que é um uróboro, né? Que eu acho genial, assim, em termos de verbetografia e da escrita conscienciológica de modo geral. Né? Bom, gente. Eu só queria deixar meu recado, então, é para as pessoas escreverem verbete. Os ganhos são inegáveis. As pessoas, existe uma infraestrutura que está ajudando, as pessoas colocam quase no colo o verbetógrafo, né? Só falta colocar no colo. Tem revisão, tem uma série de suportes, temos infraestrutura de holociclo, holoteca, estão com tudo na mão. Então, eu vejo que isso é uma... E não é só escrever um verbete, você está melhorando a sua pensionização, você está melhorando a sua intraconsciencialidade. Por isso que eu falo que a frase enfática, a gente... coloca da importância de ser um tema de pesquisa autoevolutiva, porque a gente está melhorando a nossa autoevolução. Se a gente pensa melhor, a gente vai agir melhor e vai evoluir melhor. Então, aproveitem essa oportunidade, está com tudo na mão. Então, esse é o recado que eu queria deixar. Sim, a gente agradece a professora Adriana, que foi muito bem acompanhada durante todo o tempo pela professora Pilar. Né? Esse protocolo eu esqueci de falar no início, estou falando no final. Agradecemos a todos aí a presença de todos, as perguntas, os tertulianos, e a gente passa para os comerciais. Obrigada. As pontuações da tertulia de hoje foram 34 assinaturas no livro de presença, 17 perguntas presenciais e 6 perguntas respondidas online. Hoje temos o recado do Eucártio da primeira semana da paradireitologia. Boa tarde a todos. Estamos lembrando justamente que falta um mês para o início da Semana da Paradireitologia, que também vai ocorrer junto com o 5º Fórum da Paradireitologia e mais um acoplamento temático relativo ao assunto, com mais de 30 palestrantes e 2 IPCONs para o caso do acoplamentário. Então, lembramos que não é necessário ser da área de direito, do paradireito, basta ter interesse no assunto para se inscrever, e essa inscrição pode ser feita junto ao CAEC, como costumeiramente é realizado. Muito obrigado a todos e esperamos a frequência, visando principalmente ao término e a construção do laboratório de paradireitologia, que, como pode se ver, já está em adiantado estado de construção. Muito obrigado a todos. O verbete da manhã é lexicografia, especialidade lexicologia. Autor, professor Pedro Fernandes. Obrigada e boa tarde a todos.